Os animais. Aqui você vai ver e ouvir o som dos animais e saber um pouco mais sobre essas incríveis criaturas do nosso planeta. O planeta Terra possui espécies raras, felinos ferozes, répteis incríveis e vida marinha. Em geral, animais são multicelulares, capazes de locomoção e responsivos ao ambiente, e se alimentam consumindo outros organismos. Os animais têm várias características que os distinguem de outros seres vivos. Eles também se diferenciam de plantas, algas e fungos, porque suas células não têm paredes celulares. Ha ha ha!
Um animal selvagem é aquele que vive por conta própria, sem qualquer ajuda dos humanos. Encontra seu próprio alimento, abrigo, água e todas as suas outras necessidades em um habitat natural. Animais de fazenda são criados para fins econômicos. Eles fornecem muitos produtos, como carne, laticínios, lã, couro e também ajudam no trabalho. Animais de estimação são os animais mantidos apenas para a companhia dos humanos, como cão, gato, aves, entre outros. Os zoológicos mantêm os animais para estabelecer programas de reprodução, nutrição e ajudar a preservar a vida selvagem exótica.
Thank you.